Essa tração dianteira, porque ele tem os quilos. Ali também se vê muito bem, mas só que se vê uma parte só. Fui devagar. No!
jogo muito bem, muito bem. Olha, já foi. Ai, não, mano. O Forbes Corta dá um show de caraças. Se tivesse um carro melhor, dava um show. Queres ver a lista? Pega. Está aí no cu. É logo como abrires. São muito controlados. Qual? Tração traseira, vamos ver. Que acaba. É. Ah, está muito bom. É o quê?
Levei o pós. Olha, olha. É o que é, os memes deles são assim. Isso é super copa. Isso aqui é um Citroën? Ora bem. Eu da cena de...